com os olhos que nós vemos este centro pedagógico, porque é mais um instrumento para que vai trabalhar para o sucesso dos nossos alunos. Estes centros pedagógicos são direcionados mais para os nossos alunos das UNECAS e tentam ministrar um ensino muito mais prático, que dê a esse tipo de alunos uma série de competências que eles depois possam utilizar no seu dia-a-dia. Cada um dentro das suas áreas e dentro das suas competências estão a dar respostas aos públicos-alvos que têm para si. Não há aqui concorrência, há aqui complementaridade entre o trabalho que é feito entre as escolas e as escolas profissionais. Este centro pedagógico, como disse, e como disse o Sr. Presidente do Conselho Executivo, é essencialmente para os nossos alunos das UNECAS. Não tem como objetivo fazer formação profissional. Bom, polémica à parte, isso não interessa agora para este momento. É assim, o que interessa é que o centro foi inaugurado hoje, com a presença do Sr. Diretor-Geral de Educação, e aquilo que pretendemos com este centro foi aquilo que faz parte de um dos nossos grandes objetivos em termos do nosso projeto educativo e do nosso plano de processo, que é termos um espaço onde possamos ter ambientes simulados de trabalho, onde possamos ter pequenos ateliês, onde possamos ter um tiar, onde possamos ter uma zona de lavandaria, de engomadoria, uma zona de costura, para que possamos trabalhar com grupos específicos de alunos, concretamente neste momento incidindo essencialmente nos alunos das UNECAS da nossa escola, e com um objetivo muito claro: prepará-los para a vida ativa. Nós estamos a trabalhar com esses alunos no sentido de certificar competências, de eles ficarem com competências certificadas, competências de primeiro ou de segundo ciclo devidamente certificadas, permitindo que eles depois possam ter uma vida ativa e possam ter uma vida profissional trabalhando num dos muitos lavores que nós vamos tentar trazer aqui para este centro. Este é o nosso objetivo e foi isso que nos levou à criação deste centro. Depois do mesmo ter sido apresentado numa reunião de empreendedorismo social que ocorreu na Horta e de ter obtido uma menção honrosa e o apoio quer da Direção-Geral da Educação, quer da Direção-Geral da Juventude, no sentido de avançarmos com este espaço. Enfim, nós não estamos a inaugurar aqui nenhum edifício, que eu saiba, estamos a inaugurar um centro que funciona num edifício que é propriedade da autarquia, mas aquilo que está escrito, legislado na nossa região, é que enquanto existirem alunos a frequentar esse estabelecimento de ensino, que é o caso, temos aqui os alunos da educação pré-escolar que frequentam esse estabelecimento de ensino, a gestão de todo o edifício é da inteira responsabilidade do Conselho Executivo da Escola Básica e Secundária das Velas, neste caso. Por isso, é isso que está devidamente legislado. Só a partir do momento que o edifício deixe de ter alunos, e mesmo assim tem que haver um despacho do Sr. Secretário Regional de Educação e Cultura, é que o edifício é considerado vago e é entregue à autarquia. Por isso, nós não estamos a falar num edifício, a estrutura física do edifício não é nossa, mas a gestão do edifício é sempre da Escola Básica e Secundária das Velas, enquanto existirem alunos nesse sentido. Este centro vai se destinar prioritariamente, como eu já disse, aos alunos das UNECAS, que são alunos que têm idades compreendidas entre os 11 e os 15 anos de idade. São alunos que estão integrados no regime educativo especial. Isso vai ser a grande prioridade, aliás, porque uma parte do seu currículo vai ser desenvolvida aqui neste centro, nomeadamente a parte prática do currículo, a parte oficial do currículo. Para além disso, também já falámos com os nossos professores do primeiro ciclo e do segundo ciclo de ensino básico, que sempre que considerem face às temáticas que estão a trabalhar nas aulas, por exemplo, de expressão plástica no primeiro ciclo ou nas aulas de educação visual e tecnológica do segundo ciclo, por exemplo, imaginemos que estão a trabalhar a carpintaria ou estão a trabalhar, por exemplo, a tecelagem e tendo aqui, por exemplo, um teatro, poderão vir aqui ter uma, duas, três ou quatro aulas. Não será, as aulas desses alunos não serão deslocadas para este espaço. Como também o quero deixar
deixar aqui claro que as aulas dos alunos das ONECAS não serão deslocadas para este espaço na sua totalidade, só mesmo a parte oficinal, a parte prática dessas ONECAS, porque a outra parte mais teórica das áreas do português, da matemática, do conhecimento do meio, essas continuarão a ser lecionadas no edifício 7. Para além disso, vamos fazer um convite, aliás, já falámos informalmente, a todas as instituições locais, com especial destaque para o Caldas Velas, Santa Casa da Misericórdia, Instituto Santa Catarina e a Casa de Repouso João Inácio de Sousa, para que possam colaborar connosco na dinamização desse centro. Porque nós temos aí uma série de pessoas que, e isso vai ao encontro daquilo que nós também achamos que é muito importante, que é o contacto entre gerações, não é? Que podem vir aqui ao centro e, por exemplo, explicar como é que se trabalha com o tiar, ou explicar concretamente como é que se deve costurar, como é que se deve passar a ferro, e por isso vamos tentar trazer pessoas ao centro que sirvam de formadores, tendo em conta a sua experiência como ao longo de uma vida, e ao mesmo tempo também disponibilizando o centro para que essas instituições, sempre também que o queiram e assim o entendam, possam vir aqui e usufruir das valências que nós temos aqui neste centro. A Câmara mantém a posição que manteve desde a primeira hora e que foi acarinhar este centro pedagógico, tendo ele como conceito dirigido aos alunos do ONECA. E, portanto, aquilo que chamou de divergências foi uma posição mais que da Câmara, sim, do Presidente da Câmara, que sou eu próprio, que foi não concordar em que aqui se criasse salas para ensino profissional. Isto porque São Jorge tem uma escola profissional que tem capacidade para absorver alunos e estar a duplicar investimentos não faria qualquer sentido, e aquilo que foi a informação que chegou por proveniência da escola básica é que este centro pedagógico, para além dos alunos do ONECA, também se iria dirigir aos alunos do Profis. Ora, isso nós não concordamos. De resto, é com gosto e com satisfação que hoje estou nesta inauguração do Centro Pedagógico, num edifício que foi recentemente recuperado pelo município, na ordem dos 300 mil euros de investimento, e que de facto está a funcionar há ano letivo e meio apenas com 20 alunos do pré-escolar. Ora, hoje, ver que esta escola e que este edifício que foi reconstruído para esse efeito, ou seja, para alunos, vê-lo hoje preenchido é com satisfação e com agrado, até porque, como disse, 5 das salas deste edifício encontravam-se encerradas e nunca foram ocupadas pela Câmara por qualquer outra entidade ou para qualquer outro objeto que não fosse sempre vislumbrar que ela seria aproveitada para o ensino. E, portanto, é com agrado que hoje vemos aqui esta inauguração. As instalações estamos a ver aquelas que, como disse, foram realizadas pela Câmara e que eu próprio conheço, porque o edifício foi inaugurado, se não me falha a memória, em agosto, setembro de 2015, mas eu de volta e meia vou passando por aqui, como passo também pelas outras escolas em que os edifícios são responsabilidade da Câmara, nomeadamente aquelas que são denominadas escolas primárias. Ora, aquilo que lhe posso dizer é que aquilo que hoje assistimos são salas preparadas, como o Sr. Presidente do Conselho Executivo referiu na sua intervenção, que efetivamente se destinam a alunos do ONECA, e portanto eu vou acreditar que é esse o destino dessas salas, mas estarei aqui para fazer uma fiscalização efetiva daquilo que é o compromisso do Governo dos Açores para com o município de Velas, que este centro pedagógico se destina apenas e só aos alunos do ONECA e do pré-escolar e do ensino básico, se for o caso, em que esse é o compromisso e é a responsabilidade da Câmara enquanto responsável por estes edifícios. Não vamos, de forma alguma, concordar que aquilo que inicialmente se queria, que a Câmara não teve essa anuência e que a pouco e pouco depois, se for essa a intenção, se vá puxando para que seja ensino profissional, isso nós, enquanto eu aqui estiver, não vou permitir, por uma razão muito simples, é que eu acho que o ensino profissional deve ser relacionado nas escolas que são vocacionadas para ensino profissional, pese embora, e tentando uma vez mais desmistificar aquilo que se tentou passar uma mensagem diferente, é que o Presidente da Câmara não tem nada contra
que se tenham aulas de ensino profissional no ensino público. O que eu tenho contra é que, a meio do jogo, se tenha mudado as regras. Ou seja, fez-se escolas profissionais por toda a região, escolas profissionais que absorviam os alunos provenientes do ensino básico e que queriam ir para cursos profissionalizantes, e a meio do jogo, e depois dos investimentos serem feitos, o ensino público passou a absorver esses alunos dentro das suas escolas. E, portanto, isso eu não concordo, isso é a mesma coisa que, peço desculpa à expressão, mas é não estarmos a jogar à sueca e, a meio do jogo, quando eu gastei os trunfos, mudo o trunfo para aquilo que eu tenho na mão. E, portanto, isso não faz sentido e isso eu não irei pactuar, como é óbvio, mas aquilo que vos posso dizer é que hoje o município está satisfeito, e eu estou satisfeito, por ver este edifício que foi, como disse, preparado para o efeito alunos, mas que estaremos aqui para acompanhar e também para colaborar e ajudar, sendo ele para alunos do pré-escolar, do primeiro ciclo e do ONECA. O que lhe posso dizer é que os gestos ficam com quem os pratica e, portanto, eu não posso substituir aquilo que são os discursos dos intervenientes. E, portanto, os agradecimentos são feitos a quem se acha que se deve agradecer. Se o entendimento é que uma autarquia que dos seus plafons comunitários e do seu próprio dinheiro, porque não são suportados a 100% do plafon comunitário, e não mereceu nenhum contrato oral, e, portanto, não houve aqui nenhuma cooperação de dinheiros públicos do Governo dos Açores, foi 100% suportado com dinheiro dos fundos próprios da Câmara e do plafon do fundo comunitário que a Câmara tem, que podia ter emprego noutro qualquer investimento e que entendeu que esta era uma prioridade. Se não é motivo de reconhecimento esse investimento, pois lamento, mas a verdade é que foi preciso a Direção Regional dar o seu avalo dizendo que era necessário fazer um investimento e deram-no, e portanto assinal que o edifício era necessário e que hoje está a ser usado. Fazemos trabalhos, fazemos sacas, fazemos um tear, pintamos, costuramos, tear. Porque gosto de trabalhar em panos. Tem sido giro, gosto de ler, escrever, fazer contas. Eu adoro os professores.